Acordei já tem uns 5 minutinhos e eu tava aqui assistindo algumas coisas no YouTube e eu decidi gravar pra vocês, gente, um pouquinho da minha manhã. Não sei se esse vai ser um vlog só da manhã ou se vai ser um vlog do meu dia todo. Vamos ver aí. E hoje, gente, eu não tenho muita coisa pra fazer, a não ser o básico do básico, fazer alguma coisa no almoço, tomar meu café da manhã, levantar, fazer minha higiene pessoal, essas coisinhas assim. E eu tenho que fazer também algumas atividades da faculdade. Eu tenho que fazer um plano de curso. Na verdade, a gente tem que fazer um plano de curso na aula, né? Que ela disponibiliza a aula dela, da professora, no caso, ela disponibiliza pra gente fazer os trabalhos. Só que eu gosto de ir, pelo menos, com uma base daqui de casa, né? Alguma coisa reescrita, pra me ter a noção pra quando eu chegar lá eu terminar. Eu não gosto de começar lá, eu gosto de ter uma base, né, começar uma base aqui em casa e chegar lá já ter alguma coisinha. Então, basicamente é isso, gente. Deixa eu mostrar pra vocês que horas são. São 5h58, não sei se vai estar focando aí, mas aqui tá 5h58. Vai dar 6 horas e eu tô tentando manter esse ritmo pra acordar cedo. Não é todos os dias que eu acordo, né, só de segunda a sexta que eu tô tentando implementar isso na minha rotina. Mas final de semana, gente, eu acordo super tarde, porque é o único momento que eu tenho pra descansar. Mas enfim, são 5h58 e agora é que eu vou levantar e tentar fazer minha rotina mais produtiva, na verdade. Eu tô tentando acordar mais cedo pra ver se isso rola. Então é isso, gente. Se você gosta desse tipo de vídeo, já vale que não gostei, se inscreve no canal, tá bom? Pois estamos rumo, gente, a 11 mil inscritos. Gente, falta pouquinho pra gente bater 11 mil inscritos. Se você tá vendo esse vídeo e é novo por aqui ou nova por aqui, seja muito bem-vindo ou muito bem-vinda. Se inscreve no canal aqui embaixo, tá bom, gente? Tem assim, inscrever. Se você clica, se inscreve e clica no gostei também, porque assim o YouTube vai recomendar também pra mais pessoas, tá bom, gente? Então é isso. Então, gente, já levantei aqui. E é isso, não tenho muito o que falar, não. E a primeira coisa que eu faço, gente, é tirar esta touca da minha cabeça, porque o meu cabelo, ele é alisado. Então, eu uso essa touca de cetim aqui por cima só pra dar um charme, porque a touca que tem aqui embaixo é a touca de Neiro. Então, eu boto essa touca assim por cima, né, quando eu vou dormir, pra dar um charme, pra dar um clean, né? Porque a pessoa for dormir com touca de Neiro, gente, eu acho muito feio, mas é o que deixa meu cabelo bonito. Então, a primeira coisa que eu faço é tirar a touca de Neiro. Por quê? Eu vi muita gente falando que deixar a touca, né, no cabelo por muito, muito tempo deixa o seu cabelo oleoso. E o meu cabelo, ele é extremamente oleoso, porque o meu cabelo é alisado, mas ele é, como é que fala? Ele é oleoso na raiz e seco nas pontas. Então, eu começo tirando a touca de Neiro do meu cabelo e é assim que ele tá, gente. Olha, sério, touca de Neiro, gente, é vida. Quem tiver essa touquinha de Neiro, a touquinha de meia calça, como algumas pessoas mais velhas falam, usem, sério. E é assim que fica meu cabelo logo quando eu acordo, gente. Olha só isso. Eu só passo mesmo uma escova, porque ele em si não desembaraça. Tá vendo? E ele fica assim, amiga. Maravilhoso. E, gente, eu tô agora usando meu cabelo curto. O meu cabelo, ele já foi médio pra longo, né? Mas agora gosto dele assim, curto, né? Porém, eu cortava meu cabelo aqui, bem estilo, bem só da grande família, né? E agora que ele tá crescendo, eu tô querendo cortar, amiga. Tô querendo cortar este cabelo porque eu deixo ele no máximo aqui. Aí ele já tá crescendo um pouquinho. Aí eu já fico, pegar a tesoura. Só que eu não vou cortar meu cabelo, né? Então, gente, eu vou começar passando aqui um reparador de pontas no meu cabelo. Eu passo bem pouquinho, somente nas pontas do meu cabelo. E é isso. Passo um pouquinho aqui. E só é isso mesmo que eu faço no meu cabelo. Então é isso, gente. Estamos prontas pra mais um dia.
Então é isso, gente. Eu vou começar aqui agora indo escovar os dentes, porque eu tô com bafo aqui, gente, que eu acabei de acordar. Não é mentira. Acabei de acordar e eu vou escovar meus dentes. Deixa eu mostrar pra vocês o charme da minha escova de dente que eu comprei esses dias. Olha só isso. Gente, ela é muito lindinha, sério. Eu tô agora, sempre que eu posso, né, de 3 em 3 meses, eu tô trocando a minha escova de dente, né, porque é o básico do básico pra tá trocando. E eu comprei essa aqui, gente. Olha que coisa mais linda, sério. Ela é bem pequenininha, a parte das setas, mas ela escova muito bem, gente. Eu gostei muito dela. Então, já vou começar aqui escovando dentes pra falar com vocês aqui, né, mesmo. E é isso, gente. Eu tô com esse projeto de acordar mais cedo, porque eu sou uma pessoa que sempre acordei tarde, gente. Sabe aquela adolescente que sempre acordou tarde? Eu odiava demais acordar cedo. Então eu sempre falava pra mim mesma assim: nossa, eu odeio acordar cedo, eu odeio, odeio, odeio. E eu coloquei isso na minha mente. Então, a partir disso, o meu corpo respondeu. E eu sempre acordava tarde, gente. E quando eu falo acordar cedo, não tô falando assim acordar 4 horas da manhã, 5 horas da manhã, não. Tô falando acordar ali umas 6, 6 e meia, estourado 8 horas. Então, sempre que eu acordo, né, durante a madrugada ou de manhã cedo, como agora, eu já levanto. Eu não penso muito. Antigamente, eu tinha muita mania de ficar pensando: ah, será que eu acordo? Será que eu levanto? Entendeu? Então eu parei com esse negócio de pensar muito. Eu só faço: ah, eu tava pensando em gravar hoje. Se fosse a DL de antigamente, ela ia pensar: ai, mas eu não tenho conteúdo pra gravar. Ah, mas isso, mas aquilo. O meu próprio corpo, ou minha mente, no caso, ia colocar empecilhos. Eu falei: vou levantar e vou gravar aí um vlog aleatório, ou a minha rotina normal, realista. Então, esse tempo eu tinha parado muito de gravar conteúdo pra vocês, porque eu ficava pensando muito, miga. Então, eu parei com esse negócio de pensar muito e tô tentando mais agir, né? Então, basicamente é isso, gente. Vamos pra minha rotina, que eu vou estar explicando mais a vocês também algumas coisinhas e tá compartilhando algumas dicas com vocês. Agora sim, pessoal, eu posso falar melhor com vocês. Bom dia, pessoal. Agora que eu escovei os dentes, né? Os dentes estão totalmente escovados, higienizados. Agora dá pra gente estar falando aí. Eu tenho certeza que você sentiu o meu mau hálito de manhã, né? Mas a gente ignora essas coisinhas, tá? São coisinhas básicas. Então, gente, deixa eu colocar logo aqui essa toalhinha de banho. Essa toalhinha de rosto aqui. Porque assim, eu tiro toda semana pra lavar. E eu lavo e eu esqueço de estender de novo aqui, quando eu colocar no banheiro, ficar bonitinho, eu esqueço. Então, eu tava escovando o dente aqui agora, né, gravando, e eu olho pra trás: cadê a toalha? Quando eu olhei lá na parte das toalhas que eu tinha dobrado, ela tava lá, bonita, cheirosa, maravilhosa. E eu coloquei aqui. Inclusive, gente, tô decorando o meu banheiro. E eu amo planta, gente. Mas só que eu ainda não achei uma planta, né, que dê pra ficar no banheiro, que ela não precisa muito de luz do sol e que goste de água. Se você tem alguma planta, alguma ideia de planta que goste de água e goste de ficar no banheiro, me fala. Então, eu tô colocando essas plantinhas artificial, que eu queria decorar o meu quarto, né? Só que aí eu já mudei de vibe, né? E resolvi colocar no banheiro. Então, todo canto do meu banheiro aqui, gente, tem esses matozinhos, esse negocinho assim, bonitinho. Então, ignora aí, mas eu acho muito bonito colocar plantas ou colocar alguma folhinha no banheiro. Logo em seguida, a gente já foi preparar o meu café da manhã. E nesse dia aí, tinha a fruta que era mamão. E eu gosto muito de mamão, então já aproveitei, gente, cortei um pedacinho meio pequenininho pra tá introduzindo também no meu café da manhã. Então, eu sempre como um pão com ovo, um café com leite super normal e também coloco uma fruta. Então, a fruta do dia foi mamão, eu cortei meio pedaço, como vocês estão vendo. Eu descasco, porque assim fica mais fácil do que tirar ele com a casca ainda. Tira a semente e começa a picar, né, em pedaços pequenos. Então, vocês vão ver meu café da manhã mais adiante, né? Mas o preparo basicamente é esse. Eu faço o café no dia, porque antigamente eu fazia café um dia antes e no outro dia já ficava ruim. Então, todos os dias pela manhã eu faço um pouquinho de café, né? Coloco um pouquinho de leite, como uma fruta e como um pãozinho com ovo. Às vezes é um pãozinho com ovo, às vezes é uma torrada, depende do que tem aqui em casa. Então, vocês estão vendo aí uns takezinhos, né, do meu preparo do café da manhã. E basicamente, gente, foi isso que eu comi. Então, pessoal, eu já fiz o meu café da manhã, como vocês viram nos takezinhos, ele tá aqui, eu não mexi ainda. E eu vou tomar um copo de água, gente, agora. Então, eu não gosto de tomar água logo assim quando eu acordo, porque não sei vocês, mas quando eu tomo água com o estômago bem, tipo assim, vazio, dá uma agonia na barriga, não sei.
explicar o porquê. Então, se eu tomo água quando a minha comida já tá ok, porque eu tomo água depois eu começo a me alimentar. Então, eu coloquei aqui um pouquinho de água, a gente bebe uma água. Logo em seguida, pessoal, depois de tomar café, depois de fazer minha higiene pessoal, eu vim arrumar minha cama. Eu não consigo logo levantar, gente, e arrumar a cama. Isso depende do meu humor matinal. Então, nesse dia, eu não queria logo levantar e arrumar a cama, eu queria fazer minhas coisas. Então, já tomei café, já tô mais animada, porque depois que eu como, gente, eu fico super animada. Antes de comer, gente, minha cara fica parecendo um bicho. Então, eu me alimentei, tô mais de boa, já fiz minha higiene pessoal, aí agora eu vou arrumar minha cama. Então, eu começo aí, gente, dobrando tudo, organizando, pegando meus ursinhos, que eu também tenho urso aqui em casa, gente. Eu amo botar urso na cama. Mas enfim, já vou organizando aí tudo certinho, colocando lençol, enfim. Então, dei ajeitando na cama, gente. Porque se eu deixar a cama bagunçada, parece que meu dia não é produtivo, que eu não consigo fazer nada. Enfim, gente, a cama fica me chamando. Ah, vem deitar de novo, enfim. Então, pessoal, já arrumei aqui a cama. E eu vou aproveitar e mostrar pra vocês algumas comprinhas que chegaram aqui em casa que eu comprei na Shein. Dessa vez foi na Shein Nacional que eu comprei. Tá chegando algumas encomendas, né? Acabou de aparecer a notificação aqui que saiu pra entrega. Algumas roupinhas minhas, mas internacional. Mas essas que eu vou mostrar aqui pra vocês, elas chegaram ontem e são nacional. Essas nacional demorou uma semana pra chegar aqui em casa. Eu até achei rápido, gente, porque eu já comprei algumas vezes na Shein Nacional e demorava 20 dias a um mês pra chegar. Mas dessa vez chegou bem de boa. E também as compras internacionais, por mais duvidoso que pareça, demorou uma semana pra chegar. Eu até estranhei, ainda mais que é internacional, né? Então, essa internacional, como eu falei pra vocês, apareceu notificação que tá chegando ainda, tá? Ela tá, já saiu pra entrega hoje, então acho que depois desse vídeo eu devo mostrar pra vocês, mas agora eu vou mostrar a nacional que chegou ontem, tá bom? Então, gente, a primeira coisa que eu comprei foram duas parpetes, né, duas sandálias, e eu vou mostrar a primeira pra vocês. A primeira chegou nessa caixinha aqui, todas elas chegaram bem embaladas, né, naquele saquinho do correio. Aí eu tirei ontem, né, então não tenho mais pra mostrar pra vocês, mas chegou nessa caixa aqui a primeira sandália. E ela é a coisa mais linda do mundo, gente. Eu vou deixar uma foto aqui pra vocês entenderem como é mais ou menos a sandália. E eu amo esse tipo de parpetezinha, gente. Eu tenho uma dessa preta, toda preta, que eu uso pra ir pra faculdade. Ela já é fada, todo dia eu tô com ela. Então eu comprei essa dourada aqui. Olha que coisa mais linda. Ela tem esse detalhe aqui, tá vendo? Meio em corda. O solado, ela é assim. E ela é uma parpetezinha pra amarrar, tá vendo? E ela tem esse tom dourado aqui. E ela é um tamanho 36. E ela é a coisa mais linda do mundo, gente. Eu comprei ela já pra usar no final do ano mesmo, tipo Natal e Ano Novo. Porque, gente, eu sou ansiosa. Então já comprei logo. Porque primeiramente eu pensei, ah, eu vou comprar na Shein minhas coisinhas, então vai demorar pra chegar. Eu compro logo antes. Mas até me espantei, chegou bem rápido. Acho que se eu tivesse comprado em novembro, não teria chegado ainda. Ou dezembro, né? Ia demorar pra chegar. Mas como eu comprei com antecedência, creio que por isso eles enviaram rápido. Não sei. Outra sandália que eu também comprei, gente, também é uma parpete, mas é uma parpete mais simples, tá? Ela vem nessa caixa aqui, tá vendo? E ela é também é bonita. A única diferença dela é que ela não tem aquele cordãozinho, né, pra amarrar e tal. Mas ela é assim, tá vendo? Ela é branca. Aqui o solado dela é de material até um pouquinho flexível, mas nem tanto, ela é um pouquinho durinho. E tem esses brilhozinhos. Eu comprei ela uma vez, gente, preta, só que eu não gostei da minha mãe. Então, dessa vez eu comprei ela um tom mais claro, brilhoso, tá vendo? E é isso, eu comprei uma pra usar no Natal e um pra usar no Ano Novo. Então, gente, eu era uma pessoa que comprava muita roupa, né, pra Natal, Ano Novo, esse negócio mais festiva, e eu não usava muito. Então, eu falei assim, vou comprar o básico do básico. Duas sandálias, Natal, Ano Novo, acabou. Aí eu comprei duas e também comprei um vestido branco, gente. Eu sempre gostei daqueles vestidos brancos muito detalhados, aquela coisa maravilhosa, aquela coisa bonita. Mas enfim, dessa vez eu fui mais pro tom, digamos pro estilo minimalista, na verdade. Então eu comprei o vestido branco pra usar no Ano Novo, não só no Ano Novo, mas também em outras datas também, né? Porque eu vou usar outras vezes, não vou usar só no Ano Novo. Então eu quis comprar um vestido branco pra usar no Ano Novo, mas que eu poderia usar em outras datas. Porque tem vestidos brancos ou até roupas, né, conjunto de ano novo, que você só usa no ano novo. Porque não tem outro lugar pra ir, né? Então eu comprei um vestido modesto, branco normal. Vou deixar a foto dele pra vocês verem. Eu comprei no tamanho G, tá vendo? E ele é a coisa mais linda do mundo, gente. É um vestido longo, cheio de botões,
tá vendo? Cheinho de botões, onde você pode estar modelando, se quiser mais curto, se quiser mais longo, enfim. Ele é a coisa mais linda do mundo. E eu tenho 1,52 m e o vestido ficou perfeito. Ele só ficou um pouquinho grande, mas como eu vou usar a parpete que ela tem, um leve saltinho, vai ficar perfeito, amiga. Perfeito, perfeito, perfeito. Então, esse foi o vestido que eu comprei. Tá vendo? E ele é lindo, gente. Atrás, ele tem esse leve elásticozinho pra modelar na cintura. Mas ele é a coisa mais maravilhosa do mundo, gente. E eu amei. Então, por ser um tecido branco, né? Eu não deixo fora da sacolinha que veio. Viu? Nessa sacolinha aqui, tá vendo? Então, deixa ela aqui dentro, porque a gente sabe que branco suja muito. Então, basicamente, a minha roupa do ano novo eu já comprei, que é essa aqui. A minha roupa também do Natal eu já comprei, tá? Que é dois conjuntos que tá chegando na Shein, na Internacional, tá chegando hoje. Aí, ao longo do dia, eu vou estar mostrando pra vocês. Ele veio passar aqui meio dia. Só que como é 7 da manhã, ainda apareceu aqui que acabou de ser pra entrega. Então, eles entregam aqui no meu bairro meio dia. Então, daqui até meio dia eu mostro pra vocês. Então, pessoal, enquanto as minhas encomendas não chegavam naquelas internacional, eu já fui arrumando a casa. Então, eu comecei limpando a minha mesa aí que eu tenho, né, que essa mesa é de plástico branco, então ela suja demais, gente. Então, todo cuidado com essa mesa, né, ainda é pouco. Então, eu começo passando um produtinho específico pra limpar as coisas da cozinha, também limpo essa parte aí onde fica o roteador, porque fica o roteador e também uma bancada pra eu colocar minhas frutas. Então, eu comecei por essa parte, logo em seguida, gente, já vim lavar os pratos, porque tinha muito prato pra lavar, principalmente da noite anterior, e também tinha prato do café da manhã que eu fiz. Então já aproveitei aí o embalo, já lavei tudo, higienizei, deixei tudo limpinho. Gente, eu não sei vocês, mas eu acho que a cozinha é o local principal que a gente precisa arrumar. Claro que cada canto da casa precisa ser limpo, né? Mas a cozinha, ela tá em primeiro lugar, porque se a cozinha não estiver arrumada, gente, parece que nada tá arrumado, principalmente os pratos. Quando a gente lava os pratos da nossa casa, parece, gente, que já deu, assim, uma mega transformação na cozinha. Então, quando a gente lava os pratos, deixa a pia limpa, parece que dá um glow up na cozinha. Não sei explicar pra vocês, mas aqui em casa é assim. Então, só em ter lavado os pratos, gente, já mudou o semblante da minha cozinha. Então, eu organizo tudo, como vocês podem ver, e basicamente foi assim que eu arrumei a cozinha. Então, pessoal, finalmente as minhas encomendas chegaram. Eu tava esperando somente uma, que era do Correios, mas também chegou hoje, gente, a minha outra encomenda da Shopee, que eu tinha comprado um biquíni. E olha que eu comprei tem uns 3 a 4 dias e já chegou. Então, eu vou começar primeiramente pelo biquíni. Eu comprei um biquíni, gente, pra mim. Eu moro perto da praia, então é sempre bom ter um biquíni. Então, esse é o segundo biquíni que eu compro. Eu tenho um lilás. É, de um modelo diferente. E eu comprei um branco bem simplesinho. Eu paguei, se não me engano, 15 reais nesse biquíni. Então a gente não pode esperar muita coisa, né? Mas eu vou deixar com a inspiração dele que eu comprei, né? Do anúncio. E eu comprei ele tamanho G. Então já vi aqui que veio no tamanho certinho. E ele é assim. Olha. Ele é bem simplesinho mesmo. Como eu tava falando pra vocês. Tá vendo? Deixa eu mostrar aqui. Aqui, ó. É um biquíni branco, normal. Bem bonitinho. E aqui é a calcinha dele, né? No caso, a calcinha do biquíni. Deixa eu desamarrar aqui pra vocês. Desamarrei aqui, gente. E este é a parte de cima, como eu tava falando pra vocês. E a calcinha, a parte de baixo, tá vendo? Ela é bem bonitinha. Ela é o básico do básico mesmo, gente. Então, eu nunca tive um biquíni branco e eu quis comprar. Então, já temos o biquíni, né? Então, já comprei aí. Eu paguei 15 reais nele e o frete foi grátis. Acho que tava tendo promoção na época que se você comprar acima de 10 reais, né, você ganha frete grátis. Então, o frete foi grátis, então eu paguei 15 reais nesse biquíni. Então, o tecido dele, gente, é um tecido ok pelo preço, né? Não é um tecido bom, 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 sabe? Mas é um tecido ok. Então, acho que vai dar super certo aí. E agora, vamos pra minha encomenda, gente, do correio. Essa encomenda aqui foi da Shein. Ela foi da Shein Internacional. E chegou, gente, com uma semana. Sério, eu até estranhei. Não vou mentir pra vocês, não. Porque a Shein, ela demora demais, demais, demais. Esse daqui chegou com uma semana e são dois conjuntos. Na verdade, eles são vendidos separadamente, que é o cropped e a saia. Então, eu fiz meio que conjunto com as mesmas estampas, né? Então, pra mim, é conjunto. Então, vou mostrar pra vocês aqui. Gente, eles são a coisa mais linda do mundo. Vamos começar com o primeiro conjunto, que ele é laranja, gente.
Quando eu vi a blusa, eu fui correndo e procurei a saia deles. Então, é uma saia longa normal, só que ela é estampada. E o croppedzinho. Eu comprei tudo tamanho G, gente. Olha só essa estampa. Sério, olha isso, gente. Ele vem com um zíper aqui. Não sei se vai dar muito pra focar. Aqui, tá vendo? Aí você veste e tal e fecha. Ele é a coisa mais linda do mundo, gente. Ela vem com abertura aqui, super sensual e bem vibes praiana, gente. Essa estampa aqui me lembra muito os estilos da Farm, sabe aquelas roupas da Farm? Me lembra muito. E eu comprei essa saia, como vocês estão vendo, longa. E, gente, eu tenho 1,50 m. E a saia lá ficou perfeita. Perfeita, perfeita. Eu tô medindo aqui, mesmo sentada, mas tá dando. Agora eu vou mostrar pra vocês a parte de cima, né, a blusa, no caso. Olha só esse cropped, gente. Olha só que coisa mais linda. Não, sério, olha isso aqui. Gente, ele é lindo demais. Lindo, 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 lindo. Olha só. Todas as peças que eu mostrei aqui pra vocês são tamanho G. E olha só isso. Olha só. Não, esse eu com esse cropped aqui. Olha só isso. E essa saia, cara. Menina, eu vou brilhar mais que o sol. Vocês não estão entendendo. Vocês não estão preparados pra essa beleza toda, entendeu? Nessa roupa. E eu também comprei, gente, na mesma vibe, só que na cor azul. A mesma vibe, só que na cor azul, a estampa azul. E deixa eu mostrar primeiro o cropped aqui pra vocês, amiga. Olha só esse cropped aqui. Sério, olha isso aqui. Eu acho que eu não preciso falar mais nada, porque a estampa em si, ela já tá falando por mim, entendeu? E eu achei a coisa mais linda do mundo. Olha só essa saia, gente. Mesmo pique da outra estampa que eu mostrei pra vocês, bem vibes praiana. Olha só isso. Aqui também tem um zip na lateral pra você abrir. Tem também a abertura aqui embaixo. E olha só isso. Gente, eu não preciso nem falar muita coisa, porque eu simplesmente amei, amei demais o tecido, gente. Ele é super fresquinho mesmo. Ele já tem, assim, uma vibe mesmo praia, uma vibe mais fresca, né? Que esses tecidos estampados, eles me lembram um pouco da Farm, como eu falei pra vocês. Então, me remete um pouco à praia, um pouco mais, como eu moro perto também da praia. Super casou, gente. Super tropical, super verão. E eu amei. Amei demais, já vou até guardar aqui, entendeu? E basicamente, gente, essas foram as roupinhas que eu comprei. Paguei R$123 nos dois conjuntos. Eu falo conjunto, mas eu comprei peça separada. Mas os dois, esses dois conjuntos de roupa, eu paguei R$124. E eu achei o preço super ok mesmo. E como eu falei pra vocês, o biquíni, gente, eu comprei ele branco. E ele foi R$15. Então, basicamente, gente, essas são as minhas comprinhas de Natal e Ano Novo. Já me antecipei, já comprei, já mostrei pra vocês. Vocês podem ver que isso foi só dois conjuntos, duas sandálias que eu mostrei pra vocês e o vestido branco que eu vou usar. Então, basicamente, essas são as minhas roupas que eu vou passar no Natal e Ano Novo. Então, basicamente, esse foi o vídeo, pessoal. Espero que vocês gostem de vídeo. Já vai clicando em gostei. Se inscreve no canal também, pois estamos rumo a 11 mil inscritos. Um super beijão e até o próximo vídeo. Tchau!